prazer. Eu sou Guilherme Lucena e sou auxiliar da formação cultural aqui da Fábrica de Cultura de Vila Curuçá. E nesse mês de março, a Fábrica de Cultura de Vila Curuçá comemora 11 anos de existência. Exatamente no dia 19 de março de 2011, a Fábrica de Cultura foi inaugurada aqui na Vila Curuçá. A Fábrica de Cultura fica localizada no extremo leste da cidade da capital de São Paulo, no Jardim Robru, próximo ao terminal do Chabilândia, na rua Pedra Dourada, número 65. E é claro que para esse dia tão especial, a Fábrica de Cultura preparou algo muito bacana para vocês. Uma exposição de 11 anos de existência, de tantos saraus, eventos, atividades, formaturas e tantas outras coisas que aconteceu. Então bora lá? Eu acho que uma das coisas que eu gostaria de falar é assim, né? Como nós trabalhamos na fábrica, a gente tem um olhar de tudo o que acontece, né? Então eu vou contar uma história sobre um projeto espetáculo, lembrando que a gente pega a produção, pré-produção, pós-produção, enfim, e o olhar e as coisas que acontecem nos bastidores são super interessantes, assim, acho que muito bacana de se contar. Então, tem uma história desse espetáculo aqui, que foi o Cantilendas. O diretor era o Fábio Pinheiro, preparador corporal Marco Chuvo e o de voz o Rafael Piccoli. E aí, no meio do espetáculo, era estreia, lotado. De repente, a gente está assistindo, enfim, a gente ficava mais perto da técnica, olhando tudo. Escutamos um barulho, pá, no palco. E aí a gente viu que o pé de um praticável caiu.
O praticável era parte do cenário e os meninos da peça faziam uma cera em cima. E estava próximo dessa cera acontecer e um pé caiu, o pé do praticável caiu. Meu, o Marco Chorro foi um ninja aquele dia. Quando ele percebeu, ele pegou uma blusa preta do Fábio. Fábio, me empresta sua blusa. Saiu correndo, foi por trás do camarim, entrou, subiu para o palco. E aí ele sabia disso, né? E por isso ele teve esse pensamento super rápido. Tinha uma cena em que tinha mais ou menos uma revoada, assim. Todos os aprendizes, todos os atores ali em cena, andando para lá e para cá. E neste momento, ele e o monitor aprendiz que a gente tinha na época, o Edu, foram lá e colocaram o pé e travaram o pé do praticado. E aí tudo aconteceu, a cena aconteceu, foi tudo bem, tudo acabou lindo. No final, quando a gente abre para bate-papo do público, aí uma pessoa do público, né, perguntas, dúvidas e essas coisas, e aí uma pessoa falou assim: eu gostaria de saber em que momento vocês conseguiram consertar aquele pé, porque assim, de repente eu vi a hora que ele caiu, não vi vocês consertando e quando eu vi o pé já estava lá. E aí acho que é isso, assim, né? É trabalho em equipe, é atenção, é coisas e histórias que acontecem em bastidores que sempre é bem interessante de lembrar. Essa é a minha lembrança. E aí a gente brincava e brincou e falou que era o Saci que estava no palco, já que Cantilendas trabalhou muito essa história desses seres, os seres mesmo, né? Mais lendários, enfim.